início da criação. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava junto de Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio junto de Deus. Tudo foi feito por ele, e sem ele nada foi feito. Primeiro dia da criação. No princípio, Deus criou os céus e a terra. A terra era informe e vazia. As trevas cobriam o abismo, e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Deus disse: "Faça-se a luz." E a luz foi feita. Deus viu que a luz era boa, e separou a luz das trevas. Deus chamou o dia luz e as trevas noite. Assim surgiu a tarde e em seguida a manhã. Foi o primeiro dia. Pelo plano da criação que foi visado na mente divina e que vimos anteriormente, descobrimos qual foi a sucessão dos atos criativos de Deus, tendo por objetivo principal o da encarnação do Verbo Divino e de sua mãe. Ela continua narrando assim: "E ambos foram conjuntamente ordenados imediatamente depois de Deus, e antes de todas as outras criaturas. E foi a mais admirável ordenação que já se fez, ou alguma vez se fará. A primeira e a mais admirável imagem da mente de Deus, depois da eterna geração, foi a de Cristo, e logo a seguir a de sua mãe. Mas quero também que os mortais reconheçam o Verbo encarnado como sua cabeça e causa final da criação de todo o restante da natureza humana. Porque ele foi, depois de minha própria benignidade, o principal motivo que tive para dar existência às criaturas. E assim deve ser reverenciado, não só porque redimiu a descendência humana, mas também por ter sido a causa da sua criação. Foi também neste primeiro dia da criação que, para que ela fosse executável, deveria haver uma multidão de anjos para os servirem. E para que a ordem fosse também perfeitíssima, antes de criar criaturas intelectuais e racionais, formou o céu para os anjos e homens, e a terra, onde primeiros mortais iriam ser passageiros. Da terra diz Moisés que estava vazia, e o mesmo não diz do céu, porque neste criou os anjos. No instante em que diz Moisés: "Disse Deus, faça-se a luz, e a luz foi feita." Com efeito, não fala apenas da luz material, mas também das luzes angélicas ou intelectuais. No primeiro dia, que corresponde ao domingo, foram criados os anjos, e foram-lhes dadas leis e preceitos a que deveriam obedecer. E os maus desobedeceram e trespassaram os mandatos do Senhor. Também seria necessário um local onde vivessem as criaturas que seriam feitas à sua imagem e semelhança. Juntamente com a criação da terra, foi criado o inferno no seu centro, para onde iriam os condenados que se revoltassem contra os decretos divinos e o próprio Deus. Continua ela: "E criou Deus com o céu empíreo da terra, juntamente para formar o seu centro, o inferno. Com efeito, no instante em que foi criada, por divina disposição, ficaram no meio deste globo cavernas muito profundas e amplas, capazes de constituir o inferno, o limbo e o purgatório. E no inferno, ao mesmo tempo, foi criado fogo material e as demais coisas que agora ali servem de penas condenados.